Você sabia que se você usou o Google entre 2006 e 2013, pode ter uma grana extra vindo por aí para você? É isso mesmo. Sabe aquela época em que a internet começou a bombar lá pelos anos de 2006 a 2013? Pois é. Se você usou o Google nessa época, se prepara para uma possível recompensa em dinheiro. É isso mesmo. O Google decidiu abrir os cofres e está pagando uma bolada de 23 milhões de dólares em compensação para todos aqueles que usaram o seu mecanismo de busca nesse período. Hoje eu vou te mostrar quem pode receber esse reembolso, quanto é o valor e como saber se você tem direito a receber. E a única coisa que eu vou te pedir é para dar um like nesse vídeo e se inscrever no canal, combinado? Agora você deve estar se perguntando, mas como assim? Como eu posso receber essa grana do Google? Calma que eu explico tudo para você. Qualquer pessoa que usou a internet entre 2006 e 2013 pode ser elegível para receber essa compensação. Mas antes de você começar a planejar uma viagem para Bahamas com dinheiro, é importante que você saiba que o valor estimado individual não é tão alto assim. Cada pessoa pode receber cerca de 7 dólares a 70 centavos, que daria aí na cotação de hoje por volta de R$ 30. Não é uma fortuna, é verdade, mas é melhor do que nada, não é mesmo? Agora você deve estar se perguntando como fazer para solicitar esse reembolso e quando vai poder colocar as mãos nessa graninha, né? Bom, prazo para enviar a sua reclamação vai até o dia 31 de julho. No entanto, ainda não está claro se essa oportunidade vai estar disponível só para quem mora nos Estados Unidos durante esses anos. Então, fica de olho aí nas informações atualizadas para garantir que você esteja elegível para receber a sua parte. Mas aqui vai um alerta importante: não se empolga muito com a rapidez dos pagamentos. O Google diz que não fez nada de errado e que o processo de apelação pode atrasar os pagamentos. Na verdade, essa batalha legal já dura mais de uma década, desde que o processo foi movido contra o Google. A empresa é acusada de violar as leis de privacidade ao armazenar e divulgar intencionalmente informações do histórico de pesquisa para terceiros. Ainda mais preocupante é o fato de que algumas dessas pesquisas podem conter informações pessoais confidenciais, aumentando o risco de roubo de identidade. Felizmente, as regras de conformidade e privacidade se tornaram mais rígidas nos últimos anos. Só que é óbvio que o histórico de pesquisa das pessoas não deve ser divulgado sem a devida permissão. Não precisaria nem existir uma lei para deixar isso claro, né? Mas a notícia não para por aí. Não é só o Google que está enfrentando problemas relacionados à privacidade e ao compartilhamento de dados. A Meta, a empresa controladora do Facebook, também foi condenada a compensar os usuários. E olha só o valor astronômico: 725 milhões de dólares vão ser destinados àqueles que usaram o Facebook entre maio de 2007 e dezembro de 2022. Eu já fiz um vídeo sobre isso com detalhes, eu vou deixar o card dele aqui em cima. É muita grana em jogo, né, pessoal? Então, se você por acaso estava se sentindo excluído dessa onda de reembolsos, agora é sua chance de participar. Se você usou o Facebook durante esse período e mora nos Estados Unidos, você também pode solicitar uma parte desse dinheiro. Mas eu já vou avisando que, assim como no caso do Google, o valor individual não vai ser muito alto, porque muitas pessoas provavelmente vão fazer reclamações. Esse processo de reembolso não são só uma forma de colocar dinheiro no bolso dos usuários, mas também uma maneira de pressionar essas gigantes da tecnologia a serem mais responsáveis no tratamento dos nossos dados pessoais. Afinal, a nossa privacidade é um direito fundamental, não é mesmo? E aí, pessoal, o que vocês acharam dessa história toda? Vocês imaginavam que poderia receber um dinheiro do Google e do Facebook por terem usado as plataformas? Se você curtiu o vídeo, não esquece de deixar o seu like e se inscrever no canal para receber mais conteúdos quentes do mundo da tecnologia. E se você conhece alguém que usou o Google ou o Facebook entre esses períodos, não perde tempo e compartilhe essa informação com essa pessoa. Afinal, quem não quer garantir uma grana extra, né? Eu agradeço muito por você ter acompanhado até o final. Se você tiver alguma outra história interessante do mundo da tecnologia para compartilhar, também deixa nos comentários e vamos trocar conhecimento. Eu sou a Paula Bernardes e até a próxima!